Olá, estamos de volta o Líder Piauí e aqui a nossa entrevistada de hoje, Raquel Vilar. Como eu falei, Raquel, nós temos o quadro Roda da Vida e você preencheu a nossa roda com alguns aspectos, algumas áreas essenciais da tua vida. Vamos conversar um pouquinho sobre o resultado que a Roda da Vida mostrou para você. Põe para a gente o, o resultado da Roda da Vida da Raquel. Olha, da forma com que você está vendo essa roda da vida ela não consegue rodar porque a roda para ela conseguir rodar ela tem que ser uniforme mas algumas áreas você deu nota 8 por exemplo área familiar nota 8 Raquel é, é eu assim a prioridade na, na minha vida é ver minha família bem claro. então eu sempre reservo um período para a minha família e agora com Como é que as... você consegue fazer isso conciliar a, a, a profissional, gestora de uma grande empresa, como é o Centro oftalmológico, lá, o Francisco Vilar, e a gestora familiar, a mãe, a esposa. Como é que você faz isso para conciliar? Mas em primeiro lugar, é, eu procuro é, atividade física, né, junto com meu esposo, né, todos os dias de manhã, de segunda a sexta-feira. Isso é importante. Caminhando ou fazendo pilates. Né? Então, é, é de seis às sete é sagrado. Sim. Durante o almoço também, eu sempre volto para casa, moro perto da empresa. Né? E à noite, da mesma forma, no período da, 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 do jantar, eu sempre procuro estar próximo à minha família. esses nesses momentos você não abre mão de estar abro. com a sua família? É, faz, é, eu tenho até uma estrutura para o um serviço de nutrição excelente no hospital, mas eu prefiro porque faz, é, aquilo ali é uma, nos revigora né? e nos faz é, manter realmente a unidade familiar. E eu ainda tenho uma filha morando comigo, né? os outros dois estão fora. E, durante, e no intervalo ainda é conversando com os filhos, vendo o que é que pode. Não, claro, todos os dias, mas sempre que eles precisam, estão. Sempre que recorre. Sempre que recorre. Você está ali a postos. Exatamente. Né? A área em que você deu a menor nota foi a área de entretenimento e lazer. Você deu nota 3. É, é está faltando. É porque eu preciso reforçar essa, essa, essa área, Entendeu? realmente eu sou muito focada no trabalho nas minhas obrigações no meu é, obrigações de família obrigações de trabalho sim acaba né, da focando carreira, em outras áreas é, e deixando de lado um pouquinho exatamente a questão do lazer aí o lazer eu, eu, assim, eu não, meu esposo não gosta de, tar, de sair muito à noite né? então eu, eu, eu coloquei isso aí mais por isso porque eu, eu, eu acabo seguindo sim. Né? e ao finais de semana também a gente fica muito em casa a, e eu reservo às vezes as viagens. Eu gosto muito de viajar. Então, assim, por isso que não é, não é tanto porque eu, você não pode estar viajando todo final de semana. Né? <laughs> é claro. Sem então, dúvida. assim, mas é, é importante. Apenas eu gostaria de estar mais né, é, é, enfatizando essa área que nós a, precisamos. Ao olhar para a sua roda da vida, isso te dá um certo desconforto? Te mexe um pouco com a tua zona de conforto? Com certeza. Né? a questão da espiritualidade também, né? eu, eu procuro, é você deu nota 4 frequentar, né? Né? sempre aos domingos a missa, né? Sou católica e, mas, e, e assim não só a missa, né? a gente procura no dia a dia estar tá fazendo, atitudes são às vezes mais importantes do que a frequentar a missa, as é, ações. É, é bom chamar a atenção para essa questão da espiritualidade, que essa parte da vida às vezes a gente pensa que está ligado apenas à questão religio, da religiosidade, né? A questão uhum. religiosa e vai além, espiritualidade está ligado também aos trabalhos sociais que você desenvolve, a ajuda humanitária que você acaba realizando e pela sua atividade empresarial eu tenho absoluta certeza vocês devem ter muitas ações focadas nesse aspecto então talvez você olhando com esses outros olhos você consiga enxergar uma nota talvez um pouco melhor aí nessa questão da espiritualidade é, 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 eu coloquei porque eu, eu gostaria de enfatizar mais porque é isso é, é, é extremamente importante para nossa vida. Sim. Você, você está ajudar o próximo. Então eu gostaria de estar mais próximo à comunidade, Perfeito. entendeu? É, eu acho que isso veio até da infância, claro. porque eu aquele tive aquele valor um, essencial que a gente é, acabou de Eu falar. tive, eu, meu tio padre, né? Ele conviveu muito conosco na nossa família. Sim. Então é, era, era a comunidade sempre que rondava ali a nossa casa. Né? Naquela época ter um padre na família era uma benção. É uma benção. Né? Então, eu tive esse, então, por isso é que eu gostaria de estar mais presente. Sempre busco uma forma de, de alinhar o, o, o público com o privado. Né? Eu tenho vários projetos, inclusive. Eu nunca me esqueço, não. É todo tempo pensando então, em como melhorar. Tô esperando o momento certo. É, e como melhorar a, o serviço público. Porque eu acho que a, o nosso papel é esse, enquanto gestores privados, é melhorar, é dar o exemplo. Né, para o serviço público, é que está tão, tá tão carente. Né? A questão do exemplo que você falou. Bom, olhando para a tua roda da vida, né, a gente talvez enxergaria ali algumas áreas que poderíamos estabelecer algumas metas, alguns objetivos, para melhorar ainda mais. Eu espero que isso tenha te ajudado de alguma forma, te trazido aí a perspectiva de melhorar um pouco mais em algumas áreas. Com certeza. Você falou da questão do, do exemplo do líder. Quero falar um pouquinho de sonhos. Sonhos de infância, você teve alguns e realizou todos esses sonhos? Eu acho que eu fui além dos sonhos. mas além dos sonhos. Eu nunca esperei. E eu quero agradecer aqui o meu esposo né, que me deu essa oportunidade. Eu sempre falo para as pessoas que me procuram sobre essa nossa experiência. Sim. você tem uma esposa, ela gosta de estudar, então assim, invista nela. Né? Porque as pessoas às vezes não acreditam na pessoa que está mais próxima. Do seu lado. Do seu lado eu acredito muito na força do casal. Com certeza. Eu acho que para você conseguir chegar nesse equilíbrio que vocês estão sempre alcançando, é importante que haja esse, essa, esse caminhar junto. Né? Isso é que para mim é muito importante. Aí vem um valor essencial meu. A questão do casal, a questão da família, de construir juntos. eu acho que é isso que vocês estão fazendo. É, essa empatia de valores. Sem dúvida. Eu acho que você, primeiro para você procurar um parceiro, eu acho que é a primeira coisa que você deve. Buscar é a empatia de valores. É você acreditar na questão ética, como você como você lida com seus pais, como você lida com seus irmãos, né? isso aí já é uma é uma pista muito grande é. de como é que você como isso você vai lida refletir na vida do, cônjuge, do, cotidiano, né? do cotidiano do é. casal. Como você lida você com vai... com seus clientes, com a comunidade, né? Quais quais são os seus valores? Então isso, graças a Deus, eu tive no casamento, né? Eu quero agradecer a Deus por isso por ter encontrado essa pessoa que me preencheu, né? que eu sinto feliz em estar do lado dela, em acreditar nos valores dela. Então, isso eu, nós passamos para a nossa empresa. Né? Nós construímos a, a, o Hospital Francisco de Vilar alicerçado nessa base, nesses valores. É por isso é que as pessoas acreditam, eu acho. É por isso é que os funcionários se sentem bem, porque são os mesmos valores que eu tenho em casa, eu levo, levo para pra, a nossa empresa, empresa. Exatamente. Uma boa estratégia. Às vezes as pessoas fazem o contrário. Né? É, levam os valores da empresa para dentro de casa. E a, acabam com valores invertidos. E conflitos eternos. É. Né? Principalmente em empresas familiares. Né? Exatamente. Quando se pensa em sucessão, não se consegue. Porque os valores que foram construídos não foram aqueles valores pautados nos valores familiares. É. Eu acho perfeito. Eu consigo até mostrar para o nosso telespectador uma, uma excelente oportunidade. De estar tá construindo a empresa sólida. É você realmente identificar a sua escala de valores e trazer esses valores para dentro do âmbito empresarial, dentro da empresa. Eu acho fantástico. É, eu sempre tive essa, essa percepção. No início da, da, da minha trajetória enquanto gestora, eu ouvi de um oftalmologista do Sul a seguinte frase: Não é porque é, é a sua esposa que vai ser a melhor gestora. Sim. Ela tem que ter o perfil. Ela tem que gostar do que faz. Ela Isso tem é que outro buscar. aspecto também importante, ser, a é. ser considerado. Exatamente. Então, eu sempre tive essa percepção: no dia que eu não tiver mais condições, eu tenho que buscar um executivo. Né? Então, eu, meus dois filhos estão fazendo oftalmologia: um já é oftalmologista, né? já está apenas se especializando no quarto ano de, quarto ano de especialização, e a, o Matheus ainda está na residência, no segundo ano. Mas eu sempre mostro, eu estou preparando a empresa exatamente para eles serem mais um oftalmologista e não um dono, uma coisa Sim. assim. É mais um oftalmologista que está chegando e agregando. Né? Então, preparando a empresa, profissionalizando. Realmente você tem vários públicos. Tem tanto o público externo, que são os pacientes, quanto o público interno, que são os seus colaboradores. Essa, essa gestão emocional dentro da tua empresa, você acha importante isso? Procurar sempre. Conscientizando eles da, da nossa missão, que é promover a saúde ocular com competência, espírito de servir. Então, isso, isso dá uma autonomia para eles, entendeu? É, isso é que faz a diferença é quando você empodera o seu funcionário. Isso é importante. Para que ele, ele atenda, né, como se fosse o dono. O dono. Entendeu? Então, nesse momento, ele, ele tá, é perfeito, porque você não precisa estar ali em todos os momentos. Então hoje eu, eu me dou o luxo de passar 10 dias fora, 15 dias fora, que é o meu entretenimento principal, que eu mais valorizo. A da viagem. Entendeu? É, então, eu, eu me dou o luxo de tirar realmente tranquila, porque eu sei que vou deixar na empresa pessoas que conhecem a nossa organização tão bem quanto eu. Porque vivenciam os valores, vivenciam a nossa missão e sabem para onde nós queremos ir. que é a nossa Ou visão. seja, o seu modelo de gestão não é aquela centralizadora. Não. Talvez você delegue, pode até acompanhar os resultados, como está sendo feito. Cobrar. Cobrar, obviamente. Exatamente. Mas não centralizando tudo em você. Que talvez seja uma estratégia é, utilizada hoje, né, nessa, nas empresas contemporâneas, que esteja trazendo sucesso. Porque é manter essa equipe que você tem hoje não é fácil. É não. É, então, eu sei disso. Nós precisamos da ajuda de muitos, inclusive da sua, né? <laughs> que nos tem ajudado bastante com seus treinamentos, né? com a sua vivência, a sua experiência, seu modelo de, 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 de cuidar das pessoas né? para que elas cresçam e que elas se desenvolvam. Porque é, essa nosso, é nossa missão nossos de jovens precisam disso. Né? Eles precisam de esperança, eles precisam de, de, de modelos inspiradores. É? Isso, é, isso que você falou é fundamental, Raquel. É a chave do nosso programa. É o que eu tenho dito. Aqui no Piauí, nós temos que buscar modelos piauienses. Né? Uhum. Eu, eu, eu tenho passagens em vários estados, uhum. e, tanto brasileiros quanto de outros países. E eu percebo que, muitas vezes, aqui no nosso estado, as pessoas valorizam mais o que está de fora e quando vem para cá. Você tem uma ideia? Se você buscar referências que eu fiz isso, Sim. As, os maiores, os expoentes da cultura, é, seja no âmbito profissional, também do direito, todos eles tiveram que ir fora, fazer sucesso lá fora, para depois voltar e serem reconhecidos. O que eu vejo como uma grande miopia. Exatamente. É, não precisa fazer isso. É, é importante a gente também valorizar o que está aqui, quem está aqui. E esse é o papel do líder Piauí. Você falou uma coisa muito interessante e é um ponto-chave do nosso programa. E a TV antena desta está de parabéns por tomar esse, tomar essa iniciativa porque nós é, é como você falou é, n, n, não é nem nem um super herói claro. não, não precisa ser nada demais assim você não precisa ter, nascer líder você pode desenvolver pode essa ser. liderança e, é com treinamentos com técnicas com modelos né, que que você confie né, claro. que eu acho que é o, o principal é, falha, a principal carência do nosso povo é a confiança, porque nós realmente nós temos um decepcionado ultimamente bastante, Sem dúvida. Né, com muita gente. Mas não podemos generalizar. É, não, não podemos. Não podemos. E, e sempre acreditar há, que sempre realmente tem. algumas referências. Sempre há. Eu, eu sou um eterno otimista nesse aspecto de acreditar que tem pessoas que estarão lá que não vão nos decepcionar. Eu quero continuar acreditando nisso, Raquel. Quero te agradecer muito, Raquel, você ter vindo para cá. Eu acho uma generosidade da sua parte contar um pouco da sua história para o nosso telespectador. E para encerrar, eu quero te dar de presente esse livro, a qual eu sou um dos coautores do livro, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Eu te fiz uma pergunta sobre a questão emocional. Aqui tem um artigo meu, onde eu escrevi algumas estratégias emocionais para as pessoas serem bem-sucedidas. Muito Espero obrigado. Que você se beneficie com a leitura desse livro. Muito obrigado <laughs> e agradeço a Antena 10, a você pela, por esse programa e pela poder participar e inspirar pessoas. Estamos né, que aqui acho sempre que é a nossa, às horas. Nosso objetivo. Obrigado. Obrigado você. E você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, um ótimo domingo para você. Continue com a gente. O líder Piauí estará de volta no próximo final de semana. Um abraço.